Fim da agonia. Delegado da Polícia Civil que estava desaparecido é encontrado na MT-251. O José Porto conta o que aconteceu com este policial civil delegado, foi diretor da Polícia Civil e de repente teve uma crise de pânico e desapareceu, foi localizado. Vamos à reportagem. As polícias civil e militar montaram uma operação para as buscas do delegado aposentado Rogério Atílio Modelli. Informações de familiares é que na madrugada dessa sexta-feira ele teria tentado contra a própria vida. Logo em seguida, ele pegou sua motocicleta e saiu sem dizer para onde ia. A partir daí, a polícia começou um trabalho de buscas. Já no início da tarde de sexta-feira, o delegado foi encontrado por uma equipe da polícia na estrada que liga Cuiabá à Chapada dos Guimarães. Em uma nota divulgada pela PJC, atesta que o delegado foi encontrado bem e que foi para a casa dele. Rogério Modelli foi um delegado considerado exemplar no período em que estava atuando, passou por várias delegacias no interior da capital, a DHPP aqui em Cuiabá, foi delegado também da DEFAS, a Delegacia Fazendária, e depois delegado-geral da Polícia Civil de Mato Grosso a partir de 2016. Há pelo menos 2 anos ele está aposentado. Informações que circularam também com esse episódio com o delegado é de que ele enfrenta uma depressão severa, tem problemas de saúde e estaria também fazendo tratamento. Mas voltou para casa e, segundo a própria polícia, o delegado está bem e deve continuar naturalmente fazendo os seus tratamentos, mas houve essa preocupação toda, inclusive para as buscas do delegado, e acabou encontrando ele na estrada de Cuiabá, Chapada dos Guimarães. E segundo a própria nota, o delegado não respondeu às ligações porque o telefone dele estaria sem a bateria. Mas a notícia é que o delegado está bem de saúde e já voltou para a casa dele. Com as imagens do Evaldo Santos e o apoio técnico do Olavo, José Porto para o Cadeia Neles.